minutinho, você que nos assiste aqui na TV em Tempo, está começando o programa Segredos do Chefe desta quarta-feira. Que tal aprender um delicioso lombo suíno para fazer para o seu Natal ou para o seu Réveillon, nessas festividades de final de ano? Hoje nós vamos fazer um lombo suíno natalino com uma farofa deliciosa, que eu tenho certeza, quer seja na ceia de Natal ou na ceia de Réveillon, vai fazer o maior sucesso. Meus amores, faz assim, ó. Pega logo a canetinha, deixa o caderninho de receita separado aí do lado para acompanhar o programa de hoje, para ficar babando com a boca cheia d'água, imaginando os sabores gostosos que nós vamos incrementar nesse lombo suíno, porque o Natal tá aí, o Réveillon também, e você merece esse prato na sua mesa, tá bom? Mas antes de mais nada, deixa eu aproveitar para desejar a você que me assiste, a toda a sua família, uma quarta-feira incrível. Paz, saúde, harmonia e felicidade. Namyohorengekyo. Muito boa sorte. É isso que eu lhe desejo, tá bom? Agora, anote comigo os ingredientes. Vamos lá. Vem, Juninho, nos ingredientes da receita. Olha aí, para essa receita você vai precisar de uma peça de lombo suíno. 5 colheres de sopa de açúcar mascavo. 2 colheres de sopa de óleo de soja. 10 colheres de sopa de molho shoyu. 1 tabletinho de caldo de carne. Também 1/2 xícara de vinho tinto. Para a farofa, 1/2 quilo de farinha de rosca. Azeitonas picadas a gosto, gente. Quanto mais azeitona, mais gostoso. Ameixas também, tá? Eu pus um vidrinho de azeitona e uma latinha de ameixa. 300 gramas de bacon picado. E também 6 colheres de sopa de manteiga ou margarina. Deixa eu pegar aqui a minha faca de fatiar. E o lombo, para mostrar uma coisa para você. A peça de lombo você compra, já vem assim no supermercado, tá? Aí nós vamos fazer cortes em diagonal. Vamos lá. Ó, não precisa descer muito, tá? Olha isso aqui. Mas faz uns cortes espaçados. Ó. Tá vendo? Um outro aqui. Dá um espaço de um pro outro. Não pode ficar profundo demais. E às vezes a gente vai e se empolga, né? Quando você olha, já deixou ele bem profundo, tá? Aqui também, vou pegar essa pontinha aqui, fazer um cortinho. A ponta tem que ter cuidado, senão ela vai esgaçar, vai cair assim do lado. Aí eu vou mudar a posição da tábua pra você ver, ó. Agora eu vou colocar a tábua assim, no comprido. E aí eu vou fazer esse corte assim, ó, como se fosse um xadrez. Só que aí eu faço um pouquinho mais raso. Esse aqui de cima, tá? Ó. Não precisa aprofundar muito. Deixa ele assim um pouquinho mais raso, tá? A forma de fazer esse corte já ajuda a apresentação do lombo quando você for levá-lo a mesa, ok? Prontinho. Olha como tá ficando bonito, né? Agora vem aqui. Pronto. E nessa pontinha, só pra finalizar. Ok? Tá prontinho. Tentar manter ele assim, pra ele ficar mais íntegro. E aí você vai entender o que a gente vai fazer. Fogo numa panela com tampa. Tá vendo que eu tô farelando e colocando pedacinhos do caldo aqui no meio das aberturas? Então, eu já faria assim para colocar no forno. Tá? Ó. Temperadinho com o caldo
Chef, você não vai botar mais sal? Não, gente, porque o molho shoyu, ele é bem salgado. Então tem que ter cuidado, tá? Vou acrescentar o óleo. Vou deixar esse óleo ficar bem quente. Presta atenção. O óleo bem quente. Agora, esse lombo que nós fizemos maravilhoso, eu já vou me preparar para colocá-lo aqui no óleo quente, mas preservar esse formato que a gente deu aqui, ó, desse xadrez que a gente cortou da própria carne do lombo. Entendeu? Então, como é que eu vou fazer isso? Primeiro, eu vou selar essa parte dele aqui, ó, bem fechadinho, como vocês estão vendo. Por isso que eu estou arrumando ele nesse formato, preparando a posição que ele vai ficar e levando ao óleo, tá? Agora que eu coloquei o lombo aí, vou pegar uma espátula, que aí você vai ver como a gente vai fazer. Ó. E vou arrumar, empurrando tudo assim, ó. Para que ele frite aquela parte de cima. Olha isso. Sem desmanchar o formato. Ok? Agora eu vou tampar a panela. Nossa, quase derrubei a panela e agora quase derrubei a tampa. Gente, tá na hora de virar esse lombo gostoso e mostrar pra vocês. Olha isso. A primeira etapa desse cozimento maravilhoso. Vamos colocar assim do ladinho, porque aí a gente consegue ajustar o lombo, gente, para ele não se abrir por completo, tá? Aí tampa um pouquinho, depois vou colocar do outro lado, depois vou colocar a parte de baixo, nem se preocupa. Aqui, já deixei ligado aqui a panela, o fogo da panela, e vou pegar agora o bacon, vou colocar o bacon da farofa junto com, primeiro, só um pouco de margarina, tá, gente? Não é toda margarina, não. Só um pouco. Porque o que que a gente quer? Extrair o sabor desse bacon, deixar ele crocante, bem gostoso. Crocante não, dourado. Não precisa ficar crocante, não vai virar torresmo, tá? Então deixa ele aqui, ó, na margarina, um bacon deliciosamente fritando, né? Olha agora, ó. Nossa! Vamos virar o outro ladinho aqui, ó, de ladinho assim, ó. De ladinho aqui, ó. Deixa de ladinho, escoradinho aqui. Aê! Tampa novamente a panela. Agora a gente põe de novo o lombo emborcado. Porque já soltou um monte do líquido quando a gente virou, né? A gente põe ele aqui um pouquinho para ajudar a selar. Tampa a panela. E aí, daqui uns 2 minutinhos, eu vou começar a colocar os ingredientes do molho, tá? Enquanto isso, olha o bacon soltando um maravilhoso sabor de defumados. Agora que já começou a fritar, eu vou colocar o restante da margarina. E você percebeu que a gente não tá fazendo com farinha de mandioca, né? Ele tá fazendo com farinha de rosca. É, porque fica bem gostosa uma farofa feita com farinha de rosca, que é farinha de pão. É maravilhosa, não é não? Abri aqui a panela. Agora sim, gente, ó. Açúcar mascavo. Vinho tinto. Molho shoyu. Tudo junto na panela. Dá uma viradinha aqui na carne agora. E nós vamos cozinhar
só para reduzir o líquido, tá? Ó. Que perdição. Tampa a panela. Não deixa grudar esse molho no fundo da panela não, tá, gente? Enquanto isso, azeitonas e ameixas direto aqui dentro da panelinha da farofa. Não esqueça de temperar a farofa com um toquinho de sal. E agora a gente vai deixar refogando tudo muito bem. Por quanto tempo? Uns 5 minutinhos. Vira o lombo. Desliga o fogo. Porque o molho já reduziu o suficiente, tá? Mas você vai deixar ele emborcado dentro da panela tampada por uns 10 minutinhos. Depois você vai entender por quê, tá? Aqui do lado, olha isso. Farofinha gostosa que a gente vai acrescentar a farinha de rosca. Aí sim, gente, aqui é um trabalho de paciência, porque nós vamos torrar essa farofa. Não é só colocar a farinha de rosca e mexer, não. Nós vamos torrar essa farofa para ficar uma farinha bem gostosa, ou melhor dizendo, uma farofa bem gostosa, tá? Quanto mais torrada ela ficar, melhor. Mas cuidado, isso aqui é farinha de rosca, né? Cuidado para você não queimar a farofa, tá? Olha isso. Gostosa, né? Desliga o fogo. Vou passar logo a farofa pro espaço aonde a gente vai montar o lombo. Agora que a gente espalhou a farofa, a gente vai tirar o lombo. E aí nós vamos deixar esse lombo aqui fora repousando por uns 15 minutinhos antes de fatiar. Eu quero aproveitar para mostrar. Olha esse molho que se formou na panela do lombo. Eu vou chamar o Juninho aqui no detalhe, porque eu vou tirar o lombo, vou colocar na tábua para a gente fazer uma fatia. E eu quero mostrar para você esse tempinho repousando que o lombo passou aqui, que eu falei que a gente deixa uns 10 minutinhos. Olha a quantidade de líquido que sai da carne. Nossa! Olha a carne no ponto certo, gente. Sobre a farofa, né? Deixa uma fatia bem bonita aqui assim, ó. Aí a gente vai aproveitar agora, porque tem um molho maravilhoso que foi feito a partir do cozimento do lombo. Cobrindo o lombo. Olha que prato lindo! Você de casa, receita pronta, um delicioso lombo suíno natalino. Para você que nos assiste aqui na TV em Tempo, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Não esquece, hein? Amanhã nós vamos continuar com a série Receitas para o Natal e Réveillon. O programa começa 12:30 e eu espero você. Até amanhã. Tchau, tchau.